Salve, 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 rapaziada, Farol na área com mais um videozinho pra vocês. E hoje vamos tá aí usando a skin do Duende Festivo. Tô usando um chapéuzinho aqui, velho, em homenagem aos Duendes Festivos, porque eles estão preparando tudo para ficar tudo pronto para o Natal. E os Duendes sempre trabalham em equipe, e é por isso que hoje a gente vai estar jogando show de equipe com a skin do Duende Festivo. Vamos pra cima deles e vamos tentar, velho, ajudar essa galera aí a ter um entrosamento, a ter um espírito de equipe para que o Natal possa sair lindo, maravilhoso esse ano, beleza? Então vamos que vamos. Se você já gostou desse tema temático aí, esse tema temático é foda, né? Desse vídeo temático, já deixa o like aí agora já, velho, para fortalecer o rolê. Também, se você não é inscrito no canal, lembra de se inscrever, porque muita gente esses vídeos não é inscrito, hein, velho? Cadê o espírito natalino de vocês? Dá um presente de Natal pro Farol e deixa a inscrição aí, bora que bora. Começando com entrando numa. Bora que bora, rapaziada. Tamo indo aqui, velho, nesse show de equipe com a rapaziada. Estamos aí bem. E tudo que a gente tem que fazer aqui como um bom duende é fazer o trabalho bem feito o quanto antes, beleza? Vamos dar uma corridinha aqui. Uai, o duende foi com outra cor? Ah, ele foi com outra cor. Eu preparei ele de uma cor e ele foi com outra. Que isso, cara? Não entendi nada, mas tudo bem. Vamos dar uma corridinha aqui. Vamos acelerar. Nosso duende festivo vai passar tudo. Não tem problema, velho. Tá com uma cor mais rosinha aí. Maravilha, suave também. Duendes são criaturas mágicas, vai saber qual é a cor delas mesmo, de verdade. Bora que bora. Só achei estranho que tava mostrando pra vocês uma cor e de repente foi pra outra, né? Mas beleza, vamos acelerando aqui. Vou dar uma corridinha aqui, ó. Mandar nos dois ao mesmo tempo. Não deu certo! Não deu certo essa tentativa. Não deu certo essa tentativa. Vou correndo aqui. Ah, tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Faraônico tava indo bem aqui. E agora, velho, vamos ter que agora sim passar. Nossa senhora, no limite. Mas classificamos entre os primeiros. Vamos torcer pra nossa equipe aí também estar classificando. Vamos ver aqui, ó. O Super Cat é o primeiro aqui. Tá todo mundo meio que junto. Rapaz, eles não vão ser muito bons, cara. Eles não vão ser muito bons. Super Cat. Teacher Travesty também não consegue escapar aí, velho. Meu Deus, cara. Não, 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 não. Passa, passa, passa. Boa, passaram, passaram. O outro já classificou, ou seja, espero que o outro seja minimamente melhor. E eles aqui vão classificar também. A gente vai conseguir classificar o top 8 se classifica. Vamos, meu querido. Meu Deus. Top 8 se classifica. Nenhum dos dois classificou ainda. Agora sim. Supercat. Tá de brincadeira, né? Classifica, velho. Cadê o outro parceiro? Vai, Supercat. Ele tá esperando o melhor momento. Espera, Supercat. Espera, Supercat. Não é possível, cara. Não é possível que vocês não vão conseguir classificar, velho. Aê, cara, consegui classificar. A gente empatou em oitavo. E a gente vai passar empatados. Mas eu vou manter o meu espírito de equipe. Não vou reclamar com os meus parceiros. Vou torcer para que essa fase seja uma fase que eles não vão muito bem. Tudo certo. Tudo bem. A gente vai conseguir aí, velho, classificar. Isso que é importante. Bora que bora, rapaziada. Caminho enigmático agora. Vamos torcer para os nossos parceiros, velho, conseguirem copiar aí a galera. Eu não sei se eles vão saber fazer o caminho enigmático, não. É o último andar, beleza? O nosso parceiro aqui que tá de Jack parece ser bom também. Ele tá conseguindo vir aqui comigo. Nós dois classificamos aqui entre os primeiros. Eu acho que vai dar bom, velho. Tem que tirar isso aqui da frente. Ele vai vir pra cá, vai vir pra lá, vai vir pra cá e vai ser aqui. Faraônico segue firme e forte na correria, tentando garantir aqui a primeira colocação, beleza? Vai vir ali, daqui pra cá, beleza? Vem, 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 desce, vem. Caramba, desce, vem. Uai, tô preso, não. Segui o caminho errado, eu segui o caminho errado. É aqui, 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 aqui. É aqui. Beleza, o Jack tá com a gente, isso que é importante. Pelo menos dois parceiros, dois irem bem. Calma, calma. O pessoal tá seguindo aqui o caminho da rapaziada. Aí sim, velho. O Jack passou, a gente passou também. Tamo bem. E vamos conseguir classificar aí, até que bem. Classifica um top 5. Nosso time tá em segundo. O último parceiro, acho que não vai conseguir classificar, não. Ele já tá chegando aí mais pro final. Quem sabe aí se ele sabe caminho, não. Ele tá indo aleatoriamente. Ele não vai saber, não. Mas eu acho que com esses três classificados ali, numa classificação boa, numa posição boa, a gente vai conseguir garantir o top 5, beleza, rapaziada? Vamos que vamos pra próxima fase. Bora que bora, rapaziada. Tamo aqui no sem parar e agora temos que classificar o time, beleza? Temos que classificar o time. Não sei como é que vai ser isso aqui. Top 3 classifica. Não sei como é que vai ser essa ordem. Por enquanto, ninguém do nosso time caiu. É isso que importa. E é isso que a gente vai seguir fazendo. Eu e o Jack ali, eu confio. Eu e no Jack. Não fomos o primeiro a perder gente. Não fomos o segundo a perder gente. Então, beleza. Tamo indo bem. Nosso time segue vivo aí, ó. Nosso time tá vivo. Fala do nosso time. Não quero zicar, não. Mas muita gente caindo. Nosso time agora tá em primeiro. Tem que respeitar o time aqui dos duendes. É os brabos.
Vamos nessa, agora caiu um, não podemos comemorar tanto também, caiu um. Mas segue com 3 vivos, estamos firme e forte, 2 caíram agora, não tem problema. Vamos nessa, vamos correndo, vamos acelerando. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, quase que o farol fez besteira. Quem não pode cair é eu e o Jack. Se eu e o Jack não cairmos, cara, tá safe demais, a gente vai segurar aí até o final. Eu acho que a gente ganha sem muitos problemas, sem muito BO. Não sei quando acaba, acaba quando alguém cair? Eu não vou cair nunca aqui. É isso? É quando alguém cair? Eu não vou cair, velho. Eu nunca caí nessa fase na minha vida. Quer dizer, nunca, acho que é uma palavra um pouco forte, mas... eu jamais vou cair aqui, ainda mais desse jeito fácil, velho. Não tá nem rolando os duplos ali. Agora nosso brother caiu também. Sobrou só o faraônico. O faraônico tá correndo, acho que o ventilador vai pegar a gente, é isso? Só eu tô pontuando. Só eu tô pontuando. Só eu tô pontuando mesmo? Beleza, agora pegou, vai. Agora pegou porque eu quero classificar logo, velho. Eu quero classificar logo. Tamo classificado, só faltava eu. Ah, tem mais um cara aqui. Ah, vai, cai aí, meu parceiro. Cai aí, meu parceiro. Quebra essa. Ele tá onde? Ele tá em 170 ali. Já tá classificado, mano. Já, só falta tu. Ele não sabe que só falta ele, velho. Ele não sabe, você viu? Eu fui humilde, velho. Eu fui humilde cair pra não demorar muito. Mas tudo bem, tamo classificado em primeiro. Dificilmente vamos perder esse primeiro colocado. O ventilador tá tentando chegar. Eu caí de propósito aí. Boa, meu irmão. Cai um pouquinho também aí. GG, classificamos. Tamo na finalíssima. Eu imagino que seja uma final. Espero que sim. Mas vamos que a equipe dos duendes aí, o faraônico puxando o bonde do duende festivo, deu bom e estamos conseguindo carregar, rapaziada. Bora que bora. Bora, galera. Não estamos na final ainda. Top 2 se classifica. Vamos ter que correr aqui na corrida da esquiva. Só de melancias. Uma corrida da esquiva que é sempre meio problemática. E o faraônico já caiu. O faraônico é um dos que consegue trazer a vitória, trazer o primeiro colocado. Não conseguiu, mas tá todo mundo correndo, ninguém tá pegando a marreta. Então eu acho que vai dar bom pra gente. Vamos correr aqui, vamos levantar. Levanta, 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 levanta. Meu Deus, a marreta não jogou a gente tão longe. O faraônico agora vai ter que... ai, não consegui. Meu parceiro tá ali. Bora, Jack, você tem que pegar esse primeiro colocado. Boa, Jack, mas aí todo mundo passou e a gente tá lascado, cara. A gente tá lascado. O farol fez já 4 pontos só. E eu não sei não se a gente vai conseguir classificar. Estamos em terceiro e já não classificamos, cara. Ah, eu tinha que ter pegado esse primeiro colocado junto com o Jack, velho. Eu desapontei meu parceiro de equipe. Depois de ter carregado eles... e agora não tem o que a gente fazer. Esse Super Cat acabou atrapalhando muito nossa equipe. E dessa vez os duendes festivos não conseguiram trazer nem a classificação para a final. Infelizmente, a classificação para a final não veio. Não vai ter Natal esse ano, rapaziada. Não, as zoeiras à parte, é isso aí. Como eu falei, tô tentando gravar muito vídeo, então não tenho tempo de jogar outra partida. Olha lá, aqui tá normal, velho. Meu boneco. Foi por causa disso, a gente começou a perder quando meu boneco não aparecia normal, velho, na fase. Que coisa esquisita, hein? Beleza, rapaziada, é isso. Não deu pra trazer dessa vez. Mas quem sabe na próxima, no próximo show de equipe, ganhamos uma coroa. Não dá pra que a gente não ganhou coroa, não, porque a gente ganhou uma coroa devido a completar desafios aí. Garantimos mais uma coroinha pro nosso ranking de coroas. E é isso aí, rapaziada. Fiquem bem, lembre de deixar o like do vídeo, lembre de se inscrever. Tamo junto.